Boy, né? Começando mais um vídeo pra vocês. Estou aqui com a Aninha. Galera, seja bem-vindo ao nosso canal. Pra quem já é inscrito, né, já sabe como é que é o esquema, coisa arada nosso. E quem é novo no canal, somos um canal de exploração, canal de lendas, mas sem fake news, beleza, galera? Casas abandonadas, casas antigas, coisa arada. E hoje, rapaziada, já quero mandar um salve aí pro Carlos, que mandou essa história pra gente. Eu tô aqui num cemitério, rapaziada, onde um cara se suicidou bem na cruz do cemitério. Diz que esse local acontece bastante suicídios, coisas assim, um lugar bem pesado. E a gente veio atrás dessa história. E aí a gente vai gravar ali no cemitério, tá, rapaziada? Só que tem mais gente no cemitério. Então esse vídeo a gente não vai falar tanto, porque, né, às vezes tem gente que não gosta e tal. E é cemitério, né? É cemitério, tem que dar uma respeitada. É. E a gente vai mostrar certinho o local onde aconteceu. E eu vou passar o K2 pra ver se vai dar algum tipo de energia ali ou coisa do tipo, beleza? Aqui é uma comunidadezinha pequenininha, sabe? E assim, ficou bem conhecida essa história, porque é recente, faz uns três meses. Faz três meses que aconteceu isso, parece que aconteceu, ou tava falando com o cara ali, foi perto de meio-dia, o cara foi ali e se suicidou, beleza, galera? Então a gente vai ali agora e bora pro vídeo. Sabe o que a gente passa? A gente tava subindo aqui o cemitério e esse carro aqui, ó, tá descendo. Nem sei de quem é, mas a Ana foi chamar o dono. Em frente ao assunto. Olha o trabalho. Misericórdia. É ciborgue mesmo, né? Tem que aguentar o carro até na descida. Não acredito que eu tô fazendo isso. Tô passando por isso. Já deixa o like, rapaziada. Não sei quanto tempo eu vou ficar aqui. 2 horas depois. Cadê? Rapaz, tá descendo, cara. A hora que eu tava subindo aqui começou a descer. Ó. Aí, já bota a pedra aí porque. Cagada foi que bem na hora que eu vinha começou a descer. Senão eu já ia parar lá no. Já sei. Era o freio de mão que não tava. É, tá puxado, é porque tá ruim. É, não. Porque não. Poxa, meu Deus, meu carro tá no reto, como é que tá? Então, rapaziada, bem aqui na entrada já dá pra ver a cruz fica lá atrás. Acho que na câmera não vai dar pra pegar. Lá no meio, lá. A Ana tá vindo com a senhora ali que deixou o carro com o freio de mão solto. Como é que as coisas é pra dar certo, né? Bem na hora que a gente tava subindo e a gente viu aqui. O carro desceu já! Desceu? Pô, a sorte foi que quando a gente tava subindo, ele começou a descer. Ah, aí tá... O cara botou uma pedra ali, mas tá bom, dá mais uma puxada no freio de mão e engata a marcha, tá. Senão... Eu acho que eu deixei na terceira parte, sei lá, eu... Obrigada, cara. Nada. Galera, a gente já tá chegando, foi naquela cruz ali, ó, onde aconteceu o ocorrido, né? Como eu falei, a gente tá falando mais baixinho porque tem mais gente e tal. Pra respeitar, né? Olha ali, aquele túmulo ali antigo, hein? Que é feia, tu já começou. Olha ali, aquele túmulo ali. 1971. É, mas aquele ali de trás era mais antigo, né? 1935. Mas os detalhes dele, né? Bonito. Bonito nada. Aí, detalhe. K2zinho na mão, rapaziada, já ligado. Vamos lá. Por que tu já tá todo espiado aí? Hã? Cabeça. Que é? Hã? Se plantasse comigo. Deus me livre. Sou tão bonito assim. Licença. Tá, mas isso não faz sentido. O quê? O negócio é baixinho. Então, não faz sentido. Claro que faz. Olha ali, não é baixinho. Dá pra... No meu tamanho ali já se enforca.
Galera, foi aqui onde... Oh, mas que isso? Misericórdia amada. Rapaziada, foi aqui que aconteceu, tá? Foi perto de meio-dia, eu falei com o cara ali. Confirmei a história, tá? Queria agradecer aí o Carlos que mandou essa história pra gente, que ele é inscrito nosso. Muito obrigado, Carlos. Espero que mais gente possa mandar história pra gente cada vez fazer mais vídeos pro canais, né? Para que eu já tô meio nervoso. É porque eu tô imaginando a cena, sabe? De dia ainda, meio-dia. De quem viu de lá, sabe? Porque assim, o cemitério lá é a entrada, né? É uma retona, né? E quem passou lá já viu, então imagina a cena do cara enforcado aqui. Porque tipo assim, ó, olha só, deixa eu te falar. Tu entra lá no portão lá do cemitério, tu já depara com uma cena dessa. Aí tu vem esse caminho inteiro olhando pro... Imagina. Galera, eu vou dizer uma coisa, tá? Eu falo, tem lugares que eu vou, que eu tenho certeza que não vai acontecer nada e coisa nada. Esse lugar eu senti que tem alguma coisa, sei lá. Tá vindo de lá, né? Meu Deus! O que é? O cara nasceu em 1924. Não, não é tanto, 83. Medos, parar. Licença. Passando o K2 aqui, galera. O K2 não deu nenhum sinal aqui. Eu acho que aqui era um lugar que, se a gente viesse à noite, ele vai acender com certeza. O que tu achando? Vou estar aqui à noite. Se tiver alguma presença aqui ou algo do tipo, chegue perto do K2 ali. O K2 tá no verde, rapaziada. Não deu nenhum sinal ainda. Tá certo, olha só. Ah. É baixo, mas se ficar em pé ali. Não, ficar pendurado? Tá certo. É porque realmente ele queria se matar, né? Porque se tu. Na verdade, galera, ele. Aqui, ó. O pessoal falou que ele veio aqui, né? Eu vou fazer o caminho que ele fez. Não faz isso. Não, mas é só pra mostrar. E ele pegou e se enforcou aqui, tá ligado? E pegou e soltou os pés. Então se ele ficasse aqui em cima, ele não morreria, né? Mas ele soltou o pé pra se matar mesmo. A pessoa chegar nesse ponto é muito triste, né, galera? Às vezes tem gente que fala, ah, não sei o que, se matou porque não sei o que. Ah, mas a pessoa pra chegar nesse nível, galera, é... Depressão, essas paradas aí é complicado mesmo. Olha só, acho que na hora. Quando a pessoa chega nessa situação, assim, até esse estágio, assim, ela já nem pensa mais. Tanta conturbação, é tanta coisa na cabeça que o inimigo ali já toma conta do bagulho e. Mas é triste, cara. É uma história verídica, né? Mas bem triste aí pro canal. Tô enjoada. Ixi. Aí vem um ciborguinho. Então é isso aí, rapaziada. A cruz é aquela ali. A Ana tá enjoada. Mas ela já é enjoada. Ela tá mais ainda. E aí a gente vai ver se o K2 não acendeu. Mas é um lugar pra gente investigar aqui à noite. Quê? Tá maluco? Meu Deus, tá bugada depois de uma hora. Fala alto, ninguém tá escutando nada. E de noite no cemitério é meio complicado. Ou eu tô surdo ou tu tá falando baixo. Tu tá surdo. Até o cara apareceu no vídeo. Olha, o legal é essa paisagem por fora. Uhum. Mas no cemitério no morro, né? A maioria são, Rafael. Não, a maioria não. Aqui na nossa região pode ser, mas é onde o pessoal, a maioria mora. Acabou com tudo. Olha que antigo aqui esse é antigo, aqui, hein? Gente. Isso do Drácula. Ó, 1931. Falecimento de 1931. Boa. Isso aqui é da época daquele outro cemitério da Zambuja lá, tá ligado? Esse é aquele lá, ó. Se liga, rapaziada. 1931.
Que antigo. Esse aqui faz quase, faz quase 100 anos. Daqui 10 anos faz 100 anos. Tem 90 anos esse aqui. 90. Quase centenário. Então, onde é que tu vai? Venha. Mas então é isso, encerrando o vídeo aí, tamo junto, espero gostado da história e é nóis.